Havendo quórum, declaro aberta a 78ª sessão judiciária ordinária do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, a ser realizada na modalidade híbrida, e submeto à apreciação a ata da sessão anterior, perguntando se há alguma objeção. Não havendo objeção, está aprovada a unanimidade. Em julgamento, o número 1 da pauta, requerimento de regularização de omissão de prestação de contas eleitorais, número 060151, de 2024. Origem Macapá, o relator é o juiz Anselmo Gonçalves, requerente é o Partido Renovação Democrática e atuarão nesse processo como vogais juízes e juízas Tina Souza, Carlos Fernando, Paula Santos, Rivaldo Valente, Carlos Torque e Carmo Antônio. O relator está com a palavra. Senhor presidente, eminentes pares, senhora procuradora regional eleitoral, trata-se de requerimento de regularização de omissão de prestação de contas eleitorais apresentado pelo Partido Renovação Democrática, resultado da fusão entre o Partido Trabalhista Brasileiro e o Patriota. No caso, o Partido Patriota, anteriormente denominado de Partido Ecológico Nacional, no âmbito das eleições gerais de 2014, teve as suas contas declaradas não prestadas por meio do acórdão TREAP número 4969-2015. Submetido feito à análise técnica, o núcleo de análise de contas eleitorais e partidárias sugeriu o deferimento do pedido de regularização. Após sobreviver o pedido de concessão de tutela de urgência, o que foi deferido. Por fim, a Procuradoria Regional Eleitoral se manifestou pelo deferimento do pleito. É o relatório. Senhora procuradora. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos julgadores, o Ministério Público reitera os termos do parecer. Pode prosseguir, excelência. Conforme relatado, trata-se de pedido de regularização de contas relativas às eleições gerais de 2014, julgadas não prestadas pelo acordo TREAP número 4969-2015. Nesse sentido, neste efeito, busca-se saber se a agremiação está apta a ter regularizado a sua situação de inadimplência perante a Justiça Eleitoral. Esclareço que, por estarem preenchidos os requisitos legais, concedia tutela de urgência para determinar a imediata suspensão dos efeitos do julgado acima mencionado. Aqui eu cito a minha decisão. E, na hipótese dos autos, conforme narrado, os requisitos exigidos para regularização foram preenchidos, conforme se vê no parecer do NACEP e no parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, que assim afirmou. A requerente juntou os documentos essenciais para análise e confirmação da regularidade de suas contas, razão pela qual este órgão ministerial manifesta-se pelo deferimento do presente requerimento. Por conseguinte, cumpridas as obrigações impostas pela norma de regência interessada, o deferimento da regularização das contas é medida que se impõe. Ante exposto, na linha dos pareceres do NACEP e também do Ministério Público Eleitoral, ratifico a tutela de urgência concedida e defiro o pedido de regularização de omissão de prestação de contas eleitorais relativas às eleições gerais de 2014 do Partido Patriota, o qual, após fusão, denomina-se Partido de Renovação Democrática. Na barra inferior, 17, decisão 5, nos autos da prestação de contas no 78ª sessão judiciária ordinária, na barra de rolagem inferior, primeira pauta de julgamento. É como voto, requerimento de resolução Vossa Excelência está deferindo. Prestação de contas eleitorais. Juíza Tina Souza. Com o relator, presidente. Luiz Carlos Fernando. Com o relator. Luísa Paola Santos. Na parte central da mesa. Com o relator, presidente. Luiz Rivaldo Valente. Luiz Rivaldo Valente. Juiz Carlos Torque. Acompanho o relator. Eu também acompanho. Decisão, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá. Por unanimidade, deferiu o pedido de regularização de contas eleitorais do Partido de Renovação Democrática, PRD, nos termos do voto do juiz relator. Vossa Excelência está em condição? Parece que estava acompanhando. Ok. Então eu passo a palavra a Vossa Excelência.
Ok. Essa é a decisão. O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá deferiu o pedido de regularização de contas eleitorais do Partido da Renovação Democrática nos termos do voto do juiz relator. Eu ia aguardar para julgar esse processo até que Vossa Excelência chegasse, viu? Eu fiquei sabendo ali na rodovia. O número 2 da pauta é o recurso eleitoral no requerimento de registro de candidatura número 06309 de 2024, origem Pracuúba, o relator é o juiz Rivaldo Valente, o recorrente é Miquéias da Silva Castro e o recorrido é Ministério Público Eleitoral. Atuarão como vogais juízes e juízas Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Carlos Fernando, Paula Santos e Carmo Antônio. Vossa Excelência está com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, eminentes pares, doutora procuradora regional. Senhor presidente, trata-se de recurso eleitoral interposto por Miquéias da Silva Castro, candidato ao cargo de prefeito do município de Pracuúba, pela coligação Renova Pracuúba. As eleições municipais de 2024, em face da sentença da primeira zona eleitoral, indeferiu o registro de candidatura sob o fundamento de ausência de quitação eleitoral em decorrência de anotação de irregularidade na prestação de conta das eleições de 2020. Em suas razões recursais, alega o recorrente, em síntese, que o indeferimento de seu registro se baseou exclusivamente na ausência de sua quitação eleitoral, mas que tal decisão deve ser reformada, uma vez que teria prestado devidamente as contas. Sustenta a existência de vícios no processo de prestação de contas, apontando a ausência de citação pessoal para regularizar a prestação de contas e sanar eventuais irregularidades. Afirma ainda que o juízo sentenciante ignorou o entendimento do Supremo Tribunal Federal, na ADI 4899, decidiu que a simples apresentação das contas seria o suficiente para que seja declarada a regularidade eleitoral e, portanto, permitisse a obtenção da quitação eleitoral. Ao final, requer a declaração da inconstitucionalidade da sentença, que firmou a ausência de quitação eleitoral, bem como o conhecimento e provimento do recurso para reformar a sentença recorrida e, caso entender necessário, o juízo oportunizar ao recorrente o saneamento das supostas irregularidades. Contra razões apresentadas pelo Ministério Público Eleitoral oficiante na zona eleitoral, o qual se manifesta pelo não provimento do recurso. Dada se manifestar, a Procuradoria Regional Eleitoral pugnou pelo conhecimento e, no mérito, pelo não provimento do recurso. É o relatório, senhor presidente. Senhora procuradora. Reitero os termos do parecer, excelência. Pode prosseguir. Obrigado, senhor presidente. Como consabido, uma das consequências do julgamento das contas não prestada é o impedimento à obtenção de quitação eleitoral, consoante entendimento pacífico no Tribunal Superior Eleitoral, inclusive sumulado à súmula 42, que assim dispõe. A decisão que julga não prestada as contas de campanha impede o candidato de obter a certidão de quitação eleitoral durante o curso do mandato ao qual concorreu. Persistindo esses efeitos, após esse período, até a efetiva apresentação das contas. Logo, em razão do trânsito em julgado da sentença que julgou as contas das eleições municipais de 2020 do recorrente como não prestadas, no âmbito dos autos do processo 672/2020, inexistindo qualquer decisão liminar no sentido de suspender seus efeitos, será o recorrente impedido de obter a sua quitação eleitoral, ao menos até o final do mandato ao qual concorreu, e, no caso, para o cargo de vereador, se dará somente no fim de 2024. Por conseguinte, é despido de quitação eleitoral uma das condições de elegibilidade, escorreita a sentença do juízo de primeiro grau pelo indeferimento do pedido de registro de candidatura do recorrente, alicerçado nesta ausência. No que se refere aos alegados vícios que maculariam de nulidade o processo de prestação de contas eleitorais do recorrente, anoto que descabe discutir em sede de registro de candidatura, devendo tais alegações serem objeto nos autos de prestação de contas e ação pertinente.
O fim, relativamente à suposta inconstitucionalidade aventada pelo recorrente, necessário pontuar que a sentença proferida na prestação de contas 672/2020 julgou as contas do recorrente como não prestadas, razão pela qual a espécie não guarda paralelo com a ADI 4899, no qual se firmou o entendimento de desaprovação de suas contas de campanha, não implica a impossibilidade de obter a certidão de quitação eleitoral. Posto isso, em consonância com o parecer do órgão ministerial, voto pelo desprovimento do presente recurso. É como voto, senhor presidente. É, juiz Carlos Torque. Relator, para negar provimento. Juiz Anselmo Gonçalves. Acompanho o relator. Juíza Tina Souza. Acompanho o relator, presidente. Juiz Carlos Fernando. Também vou acompanhar. Juíza Paola Santos. O relator, presidente. Também acompanho. Decisão, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, conheceu do recurso e no mérito, negou-lhe provimento, termo voto proferido pelo juiz relator. Acórdão 8454, publicado em sessão. É, não havendo outros processos, declaro encerrada a sessão judiciária e, persistindo o quórum, eu declaro aberta a 23ª sessão administrativa ordinária, a ser também realizada na modalidade híbrida, e submeto a apreciação da ata anterior, perguntando se há alguma objeção. É, não havendo objeção, eu declaro aprovada. Nós temos aqui uma continuação de julgamento, mas antes de passar a palavra a qualquer colega, eu quero passar para a representante do Ministério Público Eleitoral, doutora Sara. Obrigada, presidente. Excelências, plenário. O Ministério Público Eleitoral entrou com um pedido de providências na corregedoria do Tribunal Superior Eleitoral a respeito do processo em pauta. Doutora Sara Cavalcante. Do termo de posse da excelentíssima senhora, excelentíssima juíza Paola Julien. E, bem recentemente, apenas poucas horas atrás, foi levado ao meu conhecimento que foi prolatada uma decisão. E como o processo, apesar de ser de natureza administrativa, está em sigilo, eu pergunto à presidência se há necessidade de qualquer providência em relação à transmissão ou se eu posso continuar e prestar os esclarecimentos necessários. Eu consulto os colegas. Juiz Carlos Torque. Se está em segredo de justiça, senhor presidente, é o sigilo, as providências de praxe para fechar suspendendo a transmissão. Suspendendo a transmissão. Juiz Anselmo Gonçalves. Também entendo assim, senhor presidente. Juíza Tina Souza. Da mesma maneira. Juiz Carlos Fernando. Vou seguir a maioria. Juíza Paula Santos. Também, presidente. Juiz Rivaldo Valente. Amém, senhor presidente. Então, eu determino que seja suspensa a transmissão por alguns minutos.
Passamos agora às comunicações e proposições. Juiz Carlos Torque. Ação, proposição, senhor. Juiz Anselmo Gonçalves. Nenhuma, senhor presidente. Juíza Tina Souza. Nenhuma, presidente. Juiz Carlos Fernando. Também não tenho. Juíza Paola Santos. Nenhuma, presidente. Juiz Rivaldo Valente. Tem comunicação, presidente. Do Carmo Antônio. Doutora Sara Cavalcante. Nenhuma, presidente. Também não tenho. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão, agradecendo a presença de todos e de todas. Amanhã nós temos sessão? E já os convoco para a sessão de amanhã.